Mantra FM 91.9. José Trigueriño Neto, filósofo espiritualista, autor de 77 libros traducidos en 5 idiomas, con cerca de 2 millones y medio de publicaciones hasta el momento, y también con más de 2.000 conferencias grabadas en vivo. Estamos aquí en La Figueira, en el sur de Brasil, en el centro espiritual que fundó hace ya 20 años. Y aquellas personas que quisieran conocer más acerca de su obra pueden acercarse al sitio web, que es www.irdin.org.br. Y el tema que nos convoca el día de hoy está en relación a las apariciones de Mahindra, que desde ya hace un tiempo se están dando aquí, tanto aquí como en La Figueira, como en Aurora. Bienvenido, José Trigueriño. ¿Cómo está? Bueno, me gustaría que, siguiendo un poco una charla que tuvimos hace unos días, poder desarrollar más un poco los momentos que estamos viviendo con la aparición de ciertas jerarquías en este momento planetario. Y es de público conocimiento ya que Mahindra ha hecho apariciones importantes, tanto aquí como en Aurora. Y de alguna manera me gustaría empezar este tema que nos dijera primero quién es Mahindra. Mahindra é o nome que se dá à atual tarefa, à atual entidade que é conhecida como Maria. Maria foi um início de trabalho planetário coligada com o trabalho universal e cósmico. Foi só um início. E hoje é chamada de Mahindra porque está numa tarefa específica, um pouco diferente daquela de Maria. Enquanto em Maria, ela introduziu uma forma cósmica de passar por aquilo que na Terra se chama de sofrimento, hoje, como Mahindra, ela está trazendo para o planeta a vibração da polaridade feminina do universo. O universo também tem polaridades. E Mahindra representa, Mahindra é a polaridade feminina do universo. Por isso é também chamada de Mãe Universal. E este nome, Mahindra, surgiu quando tinha que surgir. Mas esta entidade, ou esta consciência, ela é conhecida no planeta todo com diferentes nomes, em diferentes épocas. E cada vez que ela se manifesta, e cada vez que ela se torna conhecida, ela traz um impulso. Então, desta vez, ela está trazendo este impulso como energia feminina, como polaridade feminina cósmica, e está chamando a nossa atenção para o caminho do coração. E este caminho do coração é algo que ela apresenta como sendo uma união com ela. Então, como Mahindra, ela não está exatamente ensinando. Como Mahindra, ela está nos trazendo para dentro do seu coração. O seu coração é a sua consciência universal. E na medida
em que nós aceitarmos este convite, porque é um convite que ela está fazendo. Ela não está ordenando, ela está convidando, ela está chamando. E à medida que a gente for atendendo este chamado de ir para ela, nós encontramos o caminho aberto no seu coração. Como aceptamos esta invitación de Mahindra? Como sabemos que lo estamos haciendo bien? Ela está dizendo que nós precisamos orar, porque tudo aquilo que nós não conseguimos resolver por nós mesmos, para seguir este caminho, a oração resolve. Então, quem ouve Mahindra e quem segue Mahindra sabe que não tem problemas fatais. Tem aqueles problemas superficiais de personalidade, de ego, de ser humano. Mas não tem aquele problema de não poder evoluir para os planos superiores. Porque ela diz que está encarregada de nos levar. Me parece, por aquilo que eu sinto, me parece que ela deve ter recebido uma autorização do Único para nos levar para onde nós não chegaríamos sozinhos. Me parece que se trata disso. Porque da forma como ela se apresenta, e segundo o que ela transmite nas suas aparições, ninguém está excluído, se quiser, de fazer este caminho. Isto é, fazer este caminho da condição humana para uma condição universal. Não chamemos de divina, porque divina seria ela como estado de consciência. Universal seria como uma fase intermediária. Como se nós tivéssemos que nos tornar universais através dela, por ela, e depois, eventualmente, nos tornarmos divinos, como somos na nossa essência. Mas ela está nos lembrando disso, uma vez mais, está se colocando para fazer isto em nós, se nós quisermos, isto é, se nós chegarmos a entrar nisto, nesta vibração que ela está emitindo. Esta energia que ella está imprimiendo, sin duda, en la humanidad, que es la polaridad femenina, ¿cómo se va a empezar a notar, o sea, cómo se va a empezar a expresar en los distintos sectores? Sí, as pessoas iriam agir mais pelo coração, mais pela intuição, mais pela alma, pelo espírito, do que pelo ego. Vai ser notável a diferença, digamos. Vai ser muito notável. É um dos impulsos mais importantes, se não mais importante, do ponto de vista da humanidade, para a transição da Terra. Agora, Mahindra não está nesta posição só diante da humanidade. Ela diz que está nesta posição diante de todos os reinos. Não existe nada no planeta que esteja fora do seu coração. Como não existe nada no universo que esteja fora do seu coração. É uma consciência universal, em termos que a gente possa compreender. Uma consciência universal no seu aspecto feminino, no seu aspecto de mãe, ou, para dizer de outra maneira, na sua perfeita inclusividade, tão perfeita que aquilo que ela inclui se torna ela. Mas nós temos livre-arbítrio e
quem não queira. E ela, quando fala conosco, diz que ela inclui mesmo quem não quer. Ela não pode deixar de ser mãe universal. E vai influir em esse que não quer? Vai ter uma influência importante ou não? Em aquele que não quer? Na minha compreensão, vai ter. Vai ter porque essa inclusão inclui inclui transcender o karma. Então vai ter. Mesmo que o indivíduo não saiba, não perceba, não queira, o trabalho kármico vai haver. Porque mesmo que o indivíduo não queira, o karma tem que ser transcendido no planeta, na humanidade. Nós temos que entrar em um outro nível de karma. E isso ela está assumindo. Tudo aquilo que nós não poderíamos conseguir, onde não poderíamos chegar com as nossas possibilidades atuais, ela está assumindo. Agora, esse é o mistério de Mahindra. Como ela faz com tanto karma e continua perfeita, esse é um mistério. Aí a nossa mente não consegue compreender isto. De que nível de karma estaríamos falando? Que estaríamos passando a outro nível de karma? Eu acho que é karma humano. Porque o karma planetário, ela trabalha também. Mas para nossa compreensão, seria o nosso karma humano. A gente nota no ambiente que se cria, nas aparições, a gente nota uma pureza no ambiente. Como se as pessoas fossem ficando libertas de certas cargas. Isto reflete no ambiente. Isto se nota. Aqueles que têm uma certa percepção, ou aqueles que têm uma certa sensibilidade, notam isto. E quem é clarividente vê. ¿Por qué elige en estos tiempos aparecer tanto en Aurora como en La Figueira? ¿Qué condiciones se dan en estos dos lugares para poder tener estas manifestaciones de ella, ¿no? Sí, porque Aurora, como centro planetario, debe ser un centro todo dedicado a transmutación de fuerzas del planeta. Y una de las bases para que Aurora possa fazer isto, seria esta energia universal instalada lá, entre tantas outras hierarquias que estão lá reunidas. E em Figueira, ou em Mirnajá, se explica porque aqui deve haver uma síntese. E a Mãe Universal está aqui como síntese de tudo. Então está trabalhando Mirnajá para isso. Mirnajá, como centro planetário, tem esta tarefa e ela está aqui representando a realidade da síntese. Tem algo que ver com que, a lo mejor, la Figueira ou Aurora tenham que ver também como centros de rescate e a presença de Mahindra? Ah, sim. ¿Forma parte de acompañar ese trabajo que están haciendo estos dos lugares? Esses centros planetários têm várias tarefas. E aqui em Figueira, por exemplo, existe a tarefa de cura, existe a tarefa de resgate, existe a tarefa de transmitir instrução, existe a tarefa de receber peregrinos. E tudo isto, está tudo isso em Mahindra, tudo isso em Mahindra é perfeito. Então, uma presença muito importante para que isto chegue a uma realização planetária. Agora, se está dando, digamos, em este final de los tiempos, esta aparição de Mahindra. Antes que isto, digamos, poderíamos dizer que havia
otra instancia, otras jerarquías que estaban acompañando los impulsos tanto de Aurora como de la Figueira? Esas jerarquías continúan. Continúan. Esas jerarquías proseguen. Tanto assim que, numa determinada aparição, que ela estava aparecendo e atuando, as hierarquias estavam em volta, estavam presentes. As hierarquias prosseguem. O que está acontecendo é uma cosmificação maior. Como sabemos, una vez que nosotros aceptamos esta invitación de Mahindra, como bien dijo usted al principio, ¿cómo vamos a poder reconocerla? ¿Cómo vamos a reconocer su energía? ¿Y de qué manera podemos empezar a integrarla a nuestra vida? Bien, a mi experiencia en ese periodo é que eu, embora não pareça assim, eu me sinto muito diferente. Eu me sinto muito diferente. Eu me sinto muito mais unido com tudo. É a experiência que eu tenho. E isso é muito suave, isso é imperceptível. Eu me dei conta muito depois. Porque o respeito pelo livre-arbítrio do indivíduo é total. E eu acho que está havendo um trabalho definitivo. Quando há esse trabalho, quando nós permitimos, esse trabalho começa, você nem percebe. Quando você percebe, ele já está instalado ou já está em andamento. E a impressão que dá, é que não tem retorno. É que o que começou não volta atrás. Isso é um milagre. Porque na evolução natural, nós caminhamos e regredimos. Na evolução natural, nós damos alguns passos para frente, damos alguns para trás. Vamos nesse jogo. Aqui não existe voltar. Então é outro nível de evolução. É outro sentido evolutivo. O que é feito no nosso interior não tem retorno. Isso é o que chamam de salvação. Não tem retorno quando acontece. Então nós estamos vivendo uma oportunidade que não sei se estamos compreendendo. Estamos falando também de la cura a través de Mahindra, em donde a pergunta seria, está, digamos, interviniendo en la cura incluso de nuestros cuerpos densos, de nuestro cuerpo físico? Não. ¿De qué tipo de cura estamos hablando? No, nós conhecemos vários níveis de cura. E existem vários níveis de curadores, não? E o que nós entendemos por cura de Mahindra seria a nossa mônada, o nosso ser mais interior, mais profundo e imortal, se voltar definitivamente para os planos imateriais e para a evolução superior. Esta é a cura. Porque a mônada está num nível muito elevado, mas a mônada tem a possibilidade de se voltar para outras direções. A cura de Mahindra é a mônada se voltar definitivamente, sem retorno, para o superior, infinito e cósmico. E como vivimos nós essa experiência? A mônada curada, sim, não tem retorno, vai sempre evoluir. ¿Vamos a notar esa vuelta de la mónada o no? Ah, isto desce para o consciente como una forma de decisión inabalável. Há uma impressão de
que houve uma decisão dentro do ser e que não foi o ego que tomou. O ego foi incluído. También habló de como centro de rescate, de qué manera interviene también Mahindra en esto. Van a pasar a ser lugares en donde van a acercarse muchas personas, digamos, este es un lugar sí. custodiado en el planeta, por decirlo de una manera. Esta presencia universal dentro del centro permite que el centro reciba cualquier uno. Por causa desta presença. Então, o centro passa a ter a possibilidade de receber qualquer um. Nós que estamos participando do centro, temos que ter fé que podemos receber qualquer um e que as coisas vão se resolver. Mas para isso precisa fé. O primeiro atributo da Mãe Universal é a fé. Nós sabemos que normalmente não teríamos condições de receber qualquer um sem dissolver o centro, nós temos que ter fé que podemos receber qualquer um porque ela está. Que é uma prova de fé para nós. Hoje estão os dois centros, tanto como Aurora como Figueira, preparados para receber a gente, porque estas apariciones de Mahindra seguramente vai atrair muita gente a estes lugares Sim, também. Os centros poderiam estar preparados, mas agora está dito por ela que podemos receber qualquer um. Claro que isto vai desenvolver em nós todos um sentido de responsabilidade um pouco maior. Claro. Com que fim receber as pessoas que querem vir aqui? Tiene que ver con la redención, su karma. Redención. Tiene a ver con su redención y tiene a ver con el trabajo kármico sobre ellas, básicamente. Porque con ciertas cargas kármicas no se puede dar ciertos pasos dentro de las leyes kármicas. Mas esta consciencia universal y cósmica está acima de ciertas leyes kármicas. Está acima. Então, o que está acontecendo é a misericórdia cósmica atuando. Misericórdia cósmica atuando. Misericórdia cósmica atuando. É Mahindra ter a autorização do Pai para resolver o que ela quiser no campo kármico. Isto significa uma nova etapa do planeta. Porque um planeta que poderia eventualmente não se resolver, um planeta que eventualmente poderia não cumprir o seu processo de se tornar um planeta sagrado, com ela, nesta situação, nessas condições, vai se tornar um planeta sagrado. Do ponto de vista planetário, isto é fundamental. Tanto assim que com essa aproximação desta consciência universal, o planeta passou a ser regido por uma energia ainda mais universal e cósmica. De forma que estamos com os dias contados para viver essas transições violentas, sofridas, desarmoniosas. Isso tudo está encaminhado. Não tem medo que a gente se agolpe aqui na Figueira, como na Aurora? Que em los momentos assim de crises importantes do planeta, muita gente venga para aqui? De manera desesperada y ya no tanto con un trabajo personal, ¿verdad? Que tiene que ver con el compromiso de acercarse a esta energía de Mahindra, sino desde un lugar de pánico. Si esto llegara a acontecer, es porque hay condiciones de resolver.
nós é que teríamos que estar um pouquinho mais responsáveis. Nós é que teríamos que estar um pouco mais conscientes do nosso papel neste momento. Porque o centro planetário, enfim, respondeu. A regência do centro planetário respondeu. A hierarquia respondeu. Nós é que temos que responder. Está havendo um ritmo, verdade, nas aparições de Mahindra? Está havendo um ritmo que não é um ritmo como os nossos. É um ritmo que parece que está sendo também definido pela situação do planeta, pela necessidade de certos momentos, pela ordenação de certos fatos. É um ritmo que não é terrestre. Então não é um ritmo que você possa prever. É um ritmo que acontece seguindo outras necessidades que nós nem nos damos conta. De que maneira está aparecendo Mahindra? Através de canalizações, através de uma aparição como imagem? Qual é a forma e em onde se está dando isto? Aqui em Figueira, em Aurora, ela está se manifestando, inclusive verbalmente, através de um ser contato, que é o mesmo, aqui e lá. E, através desse ser contato, ela está se manifestando para que todos nós possamos saber o que ela está expressando. E, pelo que ele me disse, a um certo momento, para ele, ela começa a ser visível, lentamente, até que chega num ponto de manifestar traços físicos, cores, símbolos. Chega a manifestar isto muito claramente para a visão dele. E outras pessoas sentem, percebem, mas não veem. Quem tem vidência ou clarividência pode ver alguma coisa. Quem não tem isso desenvolvido pode perceber, sentir. Mas na consciência todos podem sentir. Para as consciências ela desce. Agora, nos outros planos, depende de nós também. E pode também depender da densidade de certos níveis. Porque pode descer até um certo ponto e, segundo a densidade, pode não continuar descendo e pode se manifestar de um certo nível. Enfim, a gente vai percebendo segundo a nossa abertura. E claro que isso é um trabalho progressivo, gradual, para todos nós. Então, se as aparições prosseguem, nós estaremos sendo trabalhados nesse nível também. Nós estaremos sendo sutilizados. Está vindo muita gente, não? Tanto aqui como em Aurora, producto de estas apariciones de Mahindra, usted, la gente que se va a enterar a lo mejor a través de esta charla, ¿recomienda algún tipo de preparación para un encuentro de esta naturaleza? Porque hay miles de personas, ¿no?, que ya están convocándose. As pessoas que se aproximam, elas estão representando a humanidade. Assim Mahindra considera. Quem se aproxima está representando a humanidade. Como se a humanidade estivesse presente. Então, a consciência de quem se aproxima é muito importante, porque isso influi na humanidade, porque a humanidade é una, não? Então, isso influi na humanidade. O que nós percebemos é que quanto mais
livres estamos de conceitos, de preconceitos, de ideias próprias e de expectativas, tanto melhor. Ela pode estar mais presente. Essa é a nossa colaboração. É nos aliviarmos de tudo que pudermos para que ela possa estar mais presente. Essa é a nossa compreensão. Claro, liberarnos de lo fenoménico, ¿no? Cuando, ah, sim. Quando assumimos que queremos venir aqui a tener un encuentro. Porque veja, isto é uma consciência onipresente. Então ela está aqui neste momento. É onipresente? Então ela está aqui. E aqui não está acontecendo nenhum fenômeno. A não ser esse nosso diálogo. Isso é um fenômeno. Está acontecendo este fenômeno, nada mais. Mas ela está aqui. Ela é onipresente, ela está aqui. Se nós chegamos a admitir que ela está aqui, aí nós vamos passando por um processo de percepção. Agora, isso vai depender de cada um. Isto não é o mesmo processo em cada um, em todos. Falamos de cura, falamos de rescate e mencionou também instrução. A través de estas apariciones también hay algún tipo de mensaje que está llegando a todas las personas que de alguna manera se están acercando a esta oportunidad. La mensaje básica es que a gente esteja no coração e que a gente reconheça no próprio coração, no próprio interior, a presença crística. Esta é a mensaje básica. E ela diz que aqueles que quiserem sentir a presença crística poderão sentir, mas precisam ter fé e precisam querer. Ela diz que Cristo está presente e que poderá estar cada vez mais presente dentro dos indivíduos e fora dos indivíduos. Isto ela disse claramente. Tudo isto depende também de nós estarmos unidos a isto ou não. Podemos estabelecer um contacto directo com Mahindra ou solamente se dá através de um canal? Segundo ela, todos podem receber isto. Segundo ela, não há um ser melhor do que o outro. Segundo ela, quem for canal, recebe. Nós é que teríamos que nos ofertarmos como canais. Ela disse que para ela não há um ser melhor do que o outro. Para ela, são todos um. O que você conclui? Que depende de cada um se assumir ou não. Claro, lo curioso es que se da a través de un canal y no de muchos, a lo mejor, ¿no? Entonces, ahí es cuando sentimos que a lo mejor hay algo que nosotros no estamos preparados, no sabemos cómo hacerlo. Ela diz que pode se dar por qualquer canal, desde que o ser tenha se assumido como canal. La oración es una herramienta fundamental de contacto con ella. Muito fundamental. ¿Tiene que tener una estructura la oración? ¿O puede ser un diálogo como tenemos ahora usted y yo? La oración es libre. Es como você fizer naturalmente esta oración. Un diálogo. Una aproximación. Você procura esta aproximación, você está orando. No hay manera de confundir su energía, ¿verdad? Porque sabemos que también muchas veces fuerzas involutivas asumen un rol que no es con el afán de distraernos o de confundirnos. As fuerzas también hay. Las fuerzas involutivas están siempre tentando. Claro. Tentando modificar ciertas cosas. Y nosotros tenemos que tener fe
que esta presença universal atua. Temos que ter fé. A fé é o primeiro atributo. Sim, porque enquanto você não vê, enquanto você não percebe, enquanto você não sabe, você está aí pela fé. E a fé é a porta de entrada. Depois é que começam as coisas. A fé é a porta de entrada. Senão, seria uma coisa para pessoas especiais, para grupos especiais. A fé é a porta de entrada. Pero a veces está en crisis nuestra fe. A veces nos cuesta creer y tener esa fe de que a nosotros nos puede pasar. Y muchas veces necesitamos de este tipo de contactos o de encuentros con una jerarquía para reafirmar nuestra fe. Sí. Y a veces no pasa nada. Porque a fe é o primeiro atributo. É porque a fe é a razão da nossa existência. Ninguém existiria sem fé. A vida não existe sem a fé. A fé está na base de tudo. A fé é o ponto central de tudo. Por isso é que é o primeiro atributo. Se não fosse a fé, você não poderia estar viva. Você não poderia existir. A fé não é esperança, como a gente pensa. A fé é outra coisa. A fé é o que existe. E nós temos isso dentro do nosso coração e não sabemos. A fé é o que existe. A fé é o ponto de partida de tudo. Em algum ponto e se você então invoca a fé, ela vem, ela surge, que ela está aí dentro. Mas você precisa invocá-la. Se você não a sente, você deve invocá-la, que ela vem. Ela vem. E lo escucho e em algum ponto sinto que este reconhecimento de Mahindra é como um salto a lo desconocido, ¿verdad? Un salto al vacío, y eso es un punto en que nos cuesta mucho dar ese paso, ¿verdad?, a lo desconocido. ¿Cómo empezar? Aproximarnos. A consciência humana tem medo do desconhecido, porque a consciência humana sabe que se ela mergulhar no desconhecido, ela vai ser absorvida pelo desconhecido. E nós vamos ser outra coisa. E a consciência humana não quer morrer. A consciência humana não quer ser outra coisa. A consciência humana é egoísta. A consciência humana não quer ser outra coisa. E ela sabe que se se mergulha no desconhecido, ela vai ser outra coisa. Ela vai ser absorvida no desconhecido. Vai ser outra coisa. Não vai morrer, mas vai ser outra coisa. E a consciência humana está nesse ponto ainda, não quer ser outra coisa. A consciência humana é muito orgulhosa e a consciência humana acha que ela é que tem que resolver tudo à sua maneira. E isso o Mahindra também está curando, está procurando curar. E a misericórdia, que é algo cósmico, a misericórdia se abriu para o planeta, para a humanidade. E a misericórdia faz com que Mahindra seja isso aqui, agora. Quanto tempo vai estar fazendo este trabalho no planeta Mahindra? Podemos dizer que todo o 2012 se tem conhecimento disto, de sua presença e sua tarefa tão concreta? As coisas, segundo estão reveladas, que pode mudar, segundo o que foi revelado, até meados de 2012, essa presença será concreta. A uma certa altura de 2012, essa presença não será mais concreta. Isso é o que está manifestado. Mas tudo pode mudar. Se conhece a razão desse
de por qué se retira la energía? Parece que no planeta vai se criar condições que uma energia tão simples e rarefeita não pode estar. Não vai se retirar. Vai não se tornar tão concreta, não se tornar tão perceptível e visível. Mas isto está previsto que até lá a gente esteja preparado para isso. Não é somente para Mahindra, digamos, poderíamos dizer que as jerarquias para mediados de ano estaria como previsto este corrimento de seu lugar? Estaria previsto que tudo isso passará para um plano mais interno, nosso, inclusive. E isto está implícito que nós estaremos também em um plano mais interno. Isso não significa que quedamos huérfanos? Não. De jerarquias? Não. Como podemos ser órfãos? Este disse que se banha, a mim me dá como... me quedo sola. Sim, mas se... queda sola, você se sente só porque você está num plano muito material. Você vá para um plano mais sutil da sua consciência, procure se elevar a sua consciência, se elevar nos seus sentimentos, nos seus pensamentos, nos seus hábitos. Você não vai se sentir só. Você vai sintonizar com o plano onde elas estão mais enfocadas. Mas se é onipresente, nunca pode estar ausente. Bueno, cerrando esta charla, Triviño, podríamos decir que estamos en estos próximos meses, si no hay cambios, por supuesto, de aquí a mediados de año, frente a una gran oportunidad, que está acercando Mahindra. A mí me gustaría dejar las últimas palabras como reflexión de qué manera, de alguna manera, de qué manera podemos nosotros empezar a asumir esta responsabilidad que se nos está brindando hoy como oportunidad. Sí. Yo acho que para nós é saber que, assim como estamos falando aqui, podemos estar falando com Mahindra. E falar com Mahindra. Se expressar para Mahindra. Se unir a Mahindra. É isto que se trata. Porque quanto mais você faz esse movimento, mais ela pode se aproximar. Diz um ditado que quando você dá um passo na direção de Deus, ele dá muitos passos na sua direção. Então basta que você diga, a Mahindra está aqui, e fale com ela, que ela vai estar mais na sua consciência. Você vai percebê-la mais. E se não percebe nada, na fé, pode começar a perceber. Assim ela diz. Ela diz que ninguém é privilegiado, que ela não considera ninguém melhor do que o outro, que não há privilégio. Não há privilégio. Nós é que temos que nos mover. Cortamos. Mantra FM, disponible todas las veces que lo desees. On Demand, mucho más que un podcast. OnDemand.com.ar